Saltur, saludos, ¿qué tal? Bombini cerca Goriaka. Awe, nos que serabu konosi ku un yudi Kòrsou ku ta forma parti di Ehersito Hulandes. Awe, Dayrohn Wiesken, tabai kontanos di su infancia, su juventud na Kòrsou, di su estudio, y tambe con el haña un kondekorashon real pa trabow nan que la realisa na Afganistan. De un palabra, awe, nos tabai papia ku un yudi Kòrsou kuta héroe di Ehersito Hulandes. Nos lo dunabu dos episodios y más después nos lo dunabu un episodio más extra como bonus. E conversación estaba tan interesante que estaba tan imposible para nos quedar sin publicar. Casi turcosco la contanos. Van disfrutar de conversación con Dayrohn Wiesken. ¿Cómo le vas a la Kòrsou? Briefa acá, bien. Chi mo t'accorda di bo infanzia na Kòrsou? Mi t'accorda quando sono da Unga, come molto, quando sono da Unga arriva a Caia, futbol, core bicycle, tec che sei, no? Anto, mi t'accorda, non sono in più centro, non mi più centro di brief hat, non sono by hopi, invece non tengo cancer, non di bala, anto mi t'accorda a scuola, ma by Gloria Collation, como basisschool, después me voy PLTS, cuando ahora me acaba de llegar, ya, me de dins, y ahora ya, me trae un tiempo chiquito, sí, me trae de garaje de Mitsubishi Motors, entonces me trae na de PUC, tengo okay. De PUC que está existiendo en esa línea. ¿Anto qué va a traer? A Schmeiter. Que me ha hecho feo juventud, es parte de... pone ordo da bata dembo. Ya, nós pobis assim, né? Sim. A boca me mesmo tá pensando, agora é a gente tem razão. A boa infância, tor, pra lo que tá família, tor, não tá bata esse um de máximo. Tor família, tem isso bom, tem isso mal, cada caso com isso cruz, pero como mucha, é tempo, é imita tá sentindo, com minuta porta tá mucha. É coisa que me dá queira, assim, como mucha, minuta porta, só. Ya, mi mayor anda está opi estreno. Opi estreno es. Boela, tabata es un eigenlijk ku, botaba ting en mi contacto con él. Boela, está te diciembre de com, pasó mi trabajo en escuela de barrio de Boela. Boela, no había brief ha, que si enanta por lombrici, enanta mi lombrici, entonces ya, mi mamá me estaba atrás, después de escuela me estaba en Boela, entonces ahora mi mayor acaba con escuela. Agora não acaba com o trabalho, nada passa de buscar. Que a vida dá roupa, mas sei que a minha vela, sei que a minha maior na missa. Bota pisar meu ouro, que ora botava tá mucha, tá tem um picosco, bom, não por arrasse pra via de maneira como o maior não tava tá educado, sonan. Que outra coisa não que o bom não tava tá por arrasse? Lá nós começamos a ter coisa com o mestre arrasse. Na escola tá bom ponto só, bom ponto na minha casa tá significado 10. No bingo 9, 9 da bom ponto. Quer dizer, como muita comida em Gonçalves, Runga, desenvolver cultura serã, ela está roupa ilimitada, passou em momento aí, me mesar dedicando na sinha. Amigo não afoga, quer dizer, Runga afoga, Runga afoga como muita, minuto tem, coi Runga tampouco, e para de outro banda também, minuto bem de uma família que tem, quando tem, quando tem roupa, recurso, convita a porta, tem coiunga. Então, o que comenta grande, me está compreendendo de maneira de antes, pero, yeah. O que me mesa tata, me está só para a coisa que eu amo, a coisa que eu amo, falo de minha juventude, a coisa que eu amo, a experiência, me está só para a dúvida não, ou dúvida não, de outra maneira, pero que eu mesmo, que eu mesmo efetivo. Com bimbo adrenta marina, é tempo e estava tem a regra que agora você diz 8 anos e botem verplicht, botem dinsplicht? Sim, não, é tempo de dar dinsplicht ainda. Vira soldado, sempre dá um sonho de mim, algo que sempre me daquela raça, de como muita, opi, coiunga que nós tem é tempo também, tá tem algo militarismo de gê, ou é coiunga dan com muita hambre, tá tem algo militarismo de gê, of algo informal, of quinta. Então, se eu me dar a crescer, mas eu me roubo película, é, não mais me película, é bom, eu esqueci de dizer que é película. Então, compreender o que está passando de película, anche é rei de Kòrsou,
Rekken nos een lande dingen, nog rekken die gera, per me dat comprendeer. En de maas is hekken dat trekt me, want ik ga een gana die feitje giet ik dan militair. En dan, ja, niet dat zin te wachten, dat ik kaarten jega, van mijn drenten militair, maar ik kaarten jega oneindig. Ik zie mijn drenten, dienst naar Kòrsou, dus nu hebben. En wat kom je bij de police? Tien differente koos, ku abutami bai polis onje kosan da ta den den hanchi mes kamina na manasi krese do sempre bota mira la no sempre bota tende polis te go a respect polis tra tra bau futuro sena no da tima sta de mian ya mitame por nifica algo pa mi anti ana los polisai ha llegado un temporada de mi vida ku mitame da dindins. De ore mi dino, o aqui sim me doi vir a polícia. Mas eu corri ela do corda, Orion Gate. Então esse era o neto tempo que me estava dentro disso. Que se ele não que sempre me estava da UAC. Nada da me ampla como dentro disso. Aí eu ando em uma situação onde que eu vou fazer. Quando o neto não, a ordem arrestar para o passamento de droga. Que se me vir a polícia, eu me vou cambiar algo ainda. Essa é a minha motivação sempre para vir a polícia. Então, vai lograr cambiar algo? Não, mas ajuda, tem que me dar para o futuro. É coisa que me dá, é hora de me poder para ajudar. Que momento vai decidir que você vai vir a Holanda? Agora, mas ali, diz, a coisa passa, me diz, me dá para mim mesmo, então, me dá um amo grande, me dá representar algo. Meu nome é está pegar com o Kòrsou ainda, caminho me para o bairro. Mas nessa vez vai abrir ala, me dá coisa de rumba, então é tempo em Bonaire a apresentar e mas vai Bonaire para trás como polícia Bonaire. Por que que passa de tempo em? Nós com a sala de Kòrsou vai Bonaire, quando chega Bonaire, não há tudo coisa para de regra para nós. Bonaire da Chiquito e colega da minha tinta em classe, um parto da de Bonaire também que se nós for a manage, nós for a manage junto, para em algum momento com me mester meu lugar de queda, me mester meu lugar para sossegar, se me encontrar, me deu tudo esse aí. Então, esse aí não alogra, esse aí não alogra na Bonaire. Ela começa a irritar-me, passou uma sala com marcha boa, e deixou fora de Kòrsou. Me deu um freio e tempo, ela veio em Holanda para estudiar. Agora, ela chegou na Holanda, ela ganha saco, que estava na barrica. E se me viu na Holanda, mas tem um commitment com mim mesmo, para me quedar nesse trabalho. Então, eu não sei quem me deu confiar, então, algo passa a mim, me dá para ver a baixa que me deu, começar de novo, então, com um outro caminho. Na área 96, Cortico, você ajuda também com o orcão na Puerto Rico. Agora você estava na polícia na Kòrsou? Era na 97. Nós vamos treinar, em Ana, então, nós treinamos de um... Estava dando um hurricane warning, então eles pediram um hurricane watch. Nossa mãe, mãe. Já, logo nós ainda não acaba, bota informar que tudo isso aí, bota sali, vai ajudar, então isso aí nós acha. Agora para vir Holanda, que momento para decidir que bota vai dentro? Sim, outra informação. Me aí em Holanda, 4 de janeiro de 2001, me plano. Estava seguindo com minha carreira de polícia aqui na Holanda. Isso, para mim, como eu vim na minha sorte para reger, tu pôs para a Biguenda solicitar. É que tu pôs para lá, Goriaka. Agora eu chego na Holanda, segundo, é plano que nós entramos. Agora eu chego, vai, levo contato com a minha mestra, vai. Acaba que é procedura para me vir a polícia. Agora eu chego em Goriaka. Mas tendo com a pessoa que estava na rede que fosse para mim, a bairro com pensão, então eu não adoro nada over. E se eu ainda não está sabendo quem me está, eu ainda não está sabendo nada. Agora eu começo a explicar trobe, então agora eu vou entender que se você vir a polícia, você tem que fazer o pleito de novo para só. O diploma, o certificado, o que você está ganhando, foi para a polícia, o pessoal. Não estava a arquear na Holanda, que se me mensagem, se tu fosse de novo, eu trabalho, me conheço dois partes de minha vida, um da militar e outro da polícia, mas vim na Holanda para me seguir com minha carreira de polícia, e não vai, a sobra um militar, e mais coisa aí,
y mira militar de Giajawi de armada de Ulanda. ¿Satisfecho? Obvio, satisfecho, obvio, satisfecho. Si no digo así un día más, me da por el centro. ¿Qué significa ta un militar? Un militar representa el lastro recurso o la cosa va mal. Así no digo algo, la cosa va mal. Es el lastro recurso la política de militar en. Pero como es militar mes, bota vai así por trabow, bota vai para defender el lugar que me da bota. Adoro nos vai fo, nos vai ayuda otro en defensa de Holanda, con nos vai ayuda en ahora tiene, no se llama guerra, ahora tiene guerra, no se va a ayudar, no se va a ayudar, pero no te puede ayudar, gusta que nos bien ayuda, o no te puede aceptar que nos bien ayuda. Entonces, él está atacando. Ahora viene a atacar, tú tienes el derecho de defender su mes curva. Solamente no está a bordo un militar, un doctor de tren, para defender su curva, pero para defender el inocente también. Es ahí. Hay que hacer core business de un militar. ¿Na qué año es hora Badrenta? Defensa. Badrenta, 7 de enero de 2002. Entonces, ¿cómo estará si tú training, tú recostas para cualificar para ir a militar? Ahora voy a solicitar para ir a militar. ¿Cómo es la también si botín es cualidad para traer el trabajo de militar? Una física. E outro da mental, que se você pode fazer, se você testa, se você pode psicológico, se você pode ter uma coisa que não sei, como é um twinkling, testa, não sei assim. Bom, me quer para você explicar-me o assunto de Kiko tá, mas eu me tá pouco confundi, marina, exército, soldado, landmacht. Exército e landa está partido em quatro. Tem quatro abdeles. Abdeles, um da landmacht, outro da luftmacht, es un otro de Marsocei y ando con Marina. Marina, nos conocemos Marina en Kòrsou, pero el tiempo de Marina estaba también en Kòrsou. No tenía Kòrsou que tú vas. Entonces, en Kòrsou, no comenzamos una lespa marinera. Entonces, siempre nos llamé en Kòrsou, y ese doco también fuera de Holanda, siempre nos llamé Marina, pero no tenía algo otro en Kòrsou. Nós também sempre, o nosso trabalho de na Kòrsou, sempre nos chamamos nos meus marinheiros também. Então, nós temos um certificado, a doutrina certificado tem que vir para o marinheiro. Solamente tem defesa holandês, tem exército holandês, marina, está riba água, então tem marinheiro, que se dá soldado na de riba terra, que está transportar via água, para vai um caminho. Que se aquele marido com marinheiro, nós especializamos em água. A vida de landmacht, nós especializamos em terra. Então, tem luftmacht, e não tem todo piloto, helicóptero, avião, com toda a cena, que se tudo arriba. Então, tem Marsocei é polícia de exército. Agora que bota veterano? Sim. O que significa que bota veterano? Passou bota veterano, pero bota duna servicio ainda na exército holandês. Sim, sim. Me tem que tomar militar, me tem que tomar soldado, tem exército. Agora usa o nome soldado, tá aí na coisa da brinca de verdade. Que tem na coisa vai com arma, agora na ia ganhar na obdrasta da baia fo e brinca. Militar, também tá. É não, uniforme, pero de militar botin coque, de militar botin dúvidas de cabelo, de militar botin post-boulder, de militar botin mecânico. Botin orquestra sinfônico. Tem orquestra também, sim. Tem hobby coisa de militar, mas eu chamo o ende soldado, o ende com abai e brinca. Status veterano que me indico babai. Lugar de conflito, babai guerra, bem back. Então, assim não vou bem back, bota veterano. Nós conhecemos veterano, ele não viu, se chama não veterano. De como? Ele viu, né, tem um lugar que está jovem, está em guerra, então tem que, óbvio, depois, que é a guerra de
Irak, guerra de Kosovo, guerra de Afganistan, ore e generación a novo a comenzar a brinca guerra trovo. Que sistema no se llama en de bielan veterano, o son nada brinca de guerra, pero en de yon nan ame cabai guerra bimbiak, nan ame de veterano. Que me no necesariamente era bom ser a retirar por de ejército. No, no. Porque carga el título veterano simplemente para sobra a bayunguera. Babai guerra bimbiak. Qual é a coisa que está bem? Naquele momento, não está pedindo para a babai Afganistão, correto? Entre outros. Entre outros. E qual está o momento? Qual é a coisa que está bem?